Ah, dois, eu tô atrasadão pra ir pra escola, não vou nem tomar café, fica na tua, vai. Não, isso aqui tá parecendo mais um acampamento, né? Quer fazer o favor de tirar esses livros de cima da minha cama? Que saco! Ah, pô, que saco, hein, dois? Ai! Olha minha roupa, imbecil! O que que eu vou usar? Tá cego, Calinhos? Vem cá, eu aposto que você fez isso de propósito. Que fiz de propósito, garoto? Eu tô quebrando a cabeça pra fazer o meu trabalho aqui e você ficar dando ataque histérico. Ah, pelo amor de Deus. Ah, ataque histérico? Você vai ver, ó. Ó, ó, já disse mais de mil vezes que não quero que coloque nada em cima da minha cama. Eu já não tenho quarto pra mim, agora vou ter que dividir a minha cama com você? Pô, o que que eu fiz? O que que eu fiz pra merecer isso? Me fala. Você nasceu, Dóis. Esse foi o mal que você fez. É, não devia ter nascido mesmo, não nessa família. Isso aqui, Carlinhos, é pra você aprender a me respeitar. Você tá me ouvindo? Senão eu vou levar tudo pelos ares, tá? Que isso, garota? É meu livro, meu trabalho. Você tá ficando maluca. Tô maluca. Tô doida mesmo, tá? Ah, é? É, então... Ai, sai, para! Para! Então você vai ver, então. Infeliz! Você me paga! Senta aqui na cama. Aqui. Mas o que foi isso, meu velho? O que foi que houve? Doris, você empurrou seu avô? Não, o avô se meteu no meio. Foi isso. Foi sem querer, vó. É, não foi nada. Como não foi nada? Você está branco como uma cera? Podia ter quebrado um braço, uma perna, a bacia, meu Deus do céu. Não foi nada, é que eu me desequilibrei e aí não, isso não aconteceu nada, não aconteceu nada. Tá satisfeita, Doris? Ah, claro, né? A culpada sempre sou eu, né? Mas você não me escapa, viu, menininho? Ah, Doris, eu tô morrendo de medo de você. Ah, é bom você ficar mesmo, porque eu ainda vou te pegar, tá? Quem vai te pegar é o papai quando souber o que aconteceu aqui. Ah, claro, né? A fofoqueira vai correndo contar pro papai e pra mamãe. Que saco, sabe? Eu sempre sou um saco de pancada dentro dessa casa. Mas depois, Carlinhos, você pode apostar que eu vou descontar tudo em você se o pai fazer alguma coisa comigo, tá? Só quero ver, então. Ah, duvida? Duvida? Parem! Parem com isso, meninas! Mas que horror! Você tá bem? Você não tá sentindo nada? Você não acha melhor a gente ir ao médico? Não, meu filho, não precisa não. Não foi nada. Eu me desequilibrei. Só isso. Eu vou pegar um copo d'água pro senhor, tá? Fica aqui. Ó. Fala já. Então, meu velho, você ainda acha que nós devemos continuar morando aqui? Não foi nada. Esquece. Mas como, Leopoldo? A Doris empurrou você. Não, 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 não. A culpa foi minha. É que eu fui segurar, aí eu me desequilibrei e caí de mau jeito. Nós não merecemos isso, Leopoldo. Não merecemos isso. E o que podemos fazer? O que nós já resolvemos na nossa cabeça, mas ainda não resolvemos no nosso coração. Ir embora daqui. O nosso filho, com o tempo, vai entender que nós tínhamos razão, que nós fizemos o que devia ser feito. Aqui, vou ver aqui. Não, obrigado, meu filho, obrigado. De nada. Poxa, vô, desculpa, foi mal mesmo, vô. Olha só, a Doris me tira do sério às vezes, vô. Desculpa, por favor, cara. Essa parada era entre nós dois. Você não tinha que ter se metido nisso, cara. Não, não foi nada, não. Foi tudo bem, não... Não foi nada, tudo bem, meu filho, tudo bem.